Ó Chicão, muito bem-vindo, maluco. Como é que é? Muito boas noites a todos, espero que estejam todos bem. Tinha saudades vossas. Ai, olha, um brinde a ti, da Faculdade de Coimbra. Ai, por acaso não. Este é de onde? Este é de Lisboa, por acaso, o copo. Como é que está, pessoal? Eu ainda estava aqui a preparar. Estava a fazer as preparações para começar a grande noite do grind. Chicão, muito bem-vindo. Obrigado por estás aí. Saudades tuas, pá. Domingo vais. Se domingo fores, pá, já sabes. Aquele abraço, estou lá. Pá, aquele abraço, estou lá. Pá, hoje não temos câmara para filmar board. Ou seja, não tenho board para filmar. Por isso hoje vai ser somente simulador. Ai, nope, tenho batizado. Boa sorte, malandro, boa sorte. Por acaso é pena. Opa, trazer um bocadinho mais. Também tive um jantar. Então ainda estou aqui a fazer digestão. Está a gostar. Estás de reto para paló. Estou sim, senhor. Estou com dois. Estou com dois decks. Estou a preparar-me. Para jogar com. Ai, não guardei neste. E eu não guardei neste. Fuck! Neste não está feito. Ai, já. Deixa-me copiar. Tenho guardado no Discord. É que eu guardei. Que eu tinha guardado no Discord. Onde é que está? Estou de red purple law e estou com esta build. Clear import. Estou com esta. E hoje vou fazer uns jogos de. Que é como Oria? É assim, pode não ser mais otimizada, pá, mas esta foi a que eu achei mais interessante. Esta foi a build que eu achei mais interessante. Espera aí, olha lá, tu abriste um manga. É verdade, sim senhor, abri. É verdade, sim senhor, deixa-me ir buscar. Espera aí, espera aí. Ora, então peraí. Já voltei. Peraí, ban. És um borrado, peraí. Enfim,
ban nesta stream. Opa, podes dar aqui que eu dou ban. Eu posso dar ban no chat, se quiseres, tranquilo. Pá, posso dar ban. Na boa. E que tal experimentar Moria no domingo, em vez de Red Purple LoL? Opa, eu gostava de experimentar. Não queres falar um pouco dos novos leaks do OP8? Posso, sim senhor, posso falar também. Portanto, está aqui a nova aquisição para fazer companhia. Ora, aqui à frente. Aqui à frente. Isto. Está aqui a beleza. E pronto, para acompanhar este aqui. Para acompanhar este. Seja, sem querer já vou andando. Sem querer já vou andando. E é bem que vou. O Zoro, opa, estou a vender. 850 € está vendido. Alguém quiser, eu vendo o Zoro. Eu não o quero. Não vou querer guardar. O Luffy futuramente vou vender. Mínimo 3.200. Mas vou vender. O Zoro, pronto, o Zoro. 850 está vendido. 850 está vendido, que é para adquirir um novo computador para estar fixe aqui nas streams. Para estar bem. Olha, que é para a gente também jogar uns Rocket Leagues depois. Ou seja, isto tudo para financiar o Luffy quando valer uma casa vende. Não o vou guardar até essa altura. O Luffy vou vendê-lo por 3.200, 3.000 €. Se eu ver que ele não vende até ao final do ano, é por esse valor. Que é para comprar para ajudar a comprar o terreno para a casa. Opa, é para os futuros de vida. Não são cartas que eu queira manter durante muito tempo. O Luffy, se eu o guardar durante um ano, estou contente. Valia mais do que valia no início. Por isso, estou feliz. O Zoro. Pronto, o Zoro, esse é para ajudar o computador. Leaks do OP08. É assim, o que mais me choca estão a ser as leaks do Starter Deck 14. Por incrível que pareça. As leaks do Starter Deck 14 é o que me estão a chocar mais. Dou-te 3 médias e 2 bifanas. Se me ajudasse a comprar o PC, era muito feliz assim. Já. Mas não ajuda. Não ajuda. Obrigado pela oferta, Chicão. Obrigado. Fica cá dentro da oferta. Ora. Minto. Atenção, calma. Os leaks de OP08 estão absurdas por causa de dois líderes. Três a contar com uma possível entrada da. A possível entrada da Kerrot. A Kerrot também está estúpido. Minks vão estar com uma força também muito fixe. O Marco, broken. Estúpido. Vai ser um deck estúpido. O Marco vai ser um deck estúpido. A Pudding. Se aquilo ficar a funcionar, aquilo. Não, por favor, não. Metem mais um Search de Big Mom Pirate em roxo e. Não, por favor. Em que aquilo depois é só jogar. É só jogar o Bon Curei. Bon Curei para rampar um Don. Usam a habilidade, viram duas cartas do topo, ganham mais um Don. E em 5 turnos estão nos 10 Dons. 5 turnos. 1, 3. Em segundo. 2, 4, 6, 8. Em 4 turnos. Em 4 turnos estão nos 10 Dons. Só preciso de um bom Curei na mão, mais nada. E depois é as 10 Big Moms. Big Mom, Big Mom, Big Mom. E pronto, vai ser estúpido. Mas diz-me uma coisa: aquela cena de virar as vidas. Não faz. Ou seja, o trigger. Quer dizer, tu viras as vidas e elas trigam na mesma, já. Se ela tiver uma Anami, ela pode trigar a Anami. Se tiver uma. Se tiver outra qualquer, também triga. Ou seja, não há nada que impeça de trigar. É só pelo facto de estar virada para cima. A única coisa é, ela não pode usar o efeito se a segunda carta tiver virada para
baixo. Ou seja, se uma tiver virada para cima, ela não consegue usar o efeito. As duas têm. As primeiras duas vidas têm que estar viradas para baixo. Só assim é que ela consegue utilizar a habilidade. O texto diz mesmo: You may turn the top two life cards of your life face up. Adicionas um dono. Caso não levantes, ou seja, caso não as vires. Mas vai haver cartas que virem cartas. Sim, vidas. Já vai haver no Starter Deck 14 que as virem todas ao contrário. Uma que vira todas, já. Eu já não me lembro qual é que é, se é Dandan. Não sei se é Dandan, se é Máquino. Sei que é uma amarela do Starter Deck 13. 13, não é? 13. De agora dos irmãos. Amarelo. É amarelo. Tudo o que mexe com vidas é amarelo. Não tens praticamente nada que mexa nas vidas sem ser amarelo. Vai ser muito absurdo. Foda-se amarela. E vermelho ou azul. Amigo. Não há. Não há. É assim, podes jogar com Queen. Tipo, dar menos um, viras as vidas do oponente de outra cor. Não, era giro, era uma carta que dissesse assim: a próxima vida do adversário não te dá trigger. Ixi, não pode ativar o trigger da próxima vida. Eu adorava. Eu adorava poder dizer assim: já, tens uma vida, mas eu tenho uma carta. Não, não, tens trigger. Esta carta impede que tu tenhas trigger. Era muito top. Nesta meta do OP08, ripa amarelo. Atenção, não é. Não vamos criar uma carta broken ao ponto de dizer: já, não podes trigar nenhuma vida. Não, mas. Pá, olha, a próxima vida tu não podes trigar. As outras podes. É isso. A viola. Exatamente, é a viola. Já não me lembrava. É de OP5? OP6? Pensava que era do Starter Deck. Então, viola de. OP09, OP08. Ok, então é isso. Olha, fixe, já aqui estão. Onde é que está aqui? Olha aqui, 5 custo. 2K counter. Vê todas as tuas vidas. É B01! É B01! What the fuck? Isto é B01! Isto é B01! What the fuck? Não, não. A viola tem várias cores. A viola tem várias cores. Tens cartas da viola verdes também? Verde, acho eu. E tens a dress rosa, a primeira da OP4. A verde é da OP5. Essa carta vai ser broken ainda por cima, é blocker. Viola é um bom nome. Bater castanholas. Bater castanholas. Ai não. Mas a carta é bué da gira, atenção. Isto é altar. Pronto, a arte original não sei qual é.
Mas vai ter altar-te. Portanto, estamos bem. Estamos bem. Amarelo vai estar fortíssimo. Acho que o Starter Deck também tinha. Isto é para ordená-las. Ok, por um don, estás a ordenar as vidas todas. Olha, ataco, viro as vidas, agora meto todas para baixo. Toma, pega. Não, a cena que tu podes fazer até é outra coisa. Tu podes utilizar a viola para virar ao contrário e usas a máquina para ordená-las. Endivas, muito bem-vindo. Já viste o cenário em que metes, usas a habilidade, estás a rampar. E atenção, isto são tudo 2K counters. Isto é 2K counter e a viola é 2K counter também. Ou seja, são dois 2K counters. Qualquer coisa, entra um Katakuri nos 8 dons a meter na vida só para receberes para a mão outra vez um 2K counter. Podemos bater no adversário a seguir. Eu, não, não. Eia, Chicão, tu perdeste a oportunidade do ano. Eu ontem, na terça-feira, na stream, estava a jogar com isto. Não, não foi com este. Foi com este, puto. Aí foi com este. Acreditas que eu ganhei a Sakazuki com este deck? Eu fiz-lhe tanto mal no final. O que está escrito nas regras quanto a isso de baterem adversários. Não inventem que eu não esteja com objetos. Não tenho nada a ver. Se alguém começar a bater, opa, chama-me segurança. Não tem nada a ver com o assunto. Tá banido do torneio. E pronto. Atenção, esta carta vocês não estão bem a ver. O que é que eu fiz? Eu fiz que. Qual é que foi a carta que me deixou? Espera aí, não. Não foi este, esquece, não foi este. Foi com o Arlong. Puto, foi com o Arlong que eu lhe ganhei. E eu fiz-lhe tanto mal com o Arlong. Eu tinha um Noah Arc na mão. Pera, Chicão. Eu tinha o Noah Arc na mão. Eu tinha uma Yori. E tinha um. E tinha uma Yori na mão. Eu jogo a Yori. Tenho duas vidas. Eu jogo a Yori. Não, como é que foi? Tinha uma vida. Jogo a Yori. Meto o arco. No última vida, depois espeto um Mokiko e espeto um Arlong para o líder não atacar. Não, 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 o Arlong foi no turno anterior. Então ele no turno a seguir ia atacar com o líder para me baixar. Para me baixar a Okiko e o Audi, acho eu. E o Audi. Então ele ataca com o líder e eu. Que chatice, vais atacar uma vida. Eu levo. De que resta a morte toda. Resta a morte toda com isto. Eu disse: joga! E ele, o rage quit foi-se embora. Foi lindo, puto, foi lindo. Ai, peraí, até o meu adversário faz-me essa coisa e não pode levar um caldo. É assim. Podes dar, mas infelizmente tens que levar com consequências. É assim, está dada, pelo menos está dada, mas está escrito no livro de regras. É que não está permitido. Está nas condutas do Tournament Rules, ou seja, é no livro do organizador que isso está descrito. E depois é no guidebook de judge. Normalmente os grupos grandes, quando tens um evento grande, tens sempre um guidebook por onde deves guiar para caso alguma coisa, quando aconteça mal, o que é que deves fazer? Por exemplo, em caso de incêndio, em caso de. Em casos de. Catástrofes naturais, em casos de. Num adversário jogar-te uma máquina
Depois de ter jogado a Pudding para levantar duas vidas e logo a seguir espeta-te com qualquer coisa, também está descrito, tá? Começar a levar uma daqueles mata-moscas de plástico. Tens que levar daqueles que queimam as moscas. Aqueles que queimam as moscas. Foda-se. Ai, lindo. Lindo, meu. Mas pronto, isto foi na brincadeira. Foi tipo um gajo que eu apanhei por aí. Por isso, já. Opa, hoje, espero que estejam todos bem. Obrigado à malta que está aí. Eu hoje vou fazer por aqui uns jogos ranked num simulador. Opa, acompanhem-me. Se verem que eu faço alguma bacurada, mas isso sinceramente está a estragar o game, sinceramente. Vai ser complicado de lidar. Vai ser muito complicado. Tu jogas em qual ranked? Eu jogo no TCG Matchmaking. Eu não consigo no ranked Sim League. O ranked Sim League não me deixa jogar. Eu preciso de ter o Discord mais que validado. O que é? Não faço ideia. E o Sim só permite 50 jogos por dia. Eita. É como eu. Pronto, é isso, é isso. Opa, vou tentar fazer aqui uns joguitos. Eu já não sei qual é que é o meu ranking nisto. Pá, não tenho a certeza. Não sei. Não sei em que ranking me encontro. Se é que estou. Muito provavelmente não. Porque eu já não jogo há uma semana ou duas. Mas já, opa, vão-me acompanhando. Eu vou pegar. Oh, Danielzão! Muito bem-vindo, meu. Estás-te a safar de Moria. Sinceramente, mais ou menos. Eu não sei ainda fazer 100%, nem 80% das optimal plays, mas percebo o que fazer em que altura. Chicão, já estás no WhatsApp da Top Deck do One Piece. Olha. E o nosso Tuga ganhou. Foda-se. Será que desta vez vem o regional? Isso é que era. Isso é que era. E ah, é verdade, sim. O grande David, meu. O Ponce ganhou. Fiquei bem contente por ele. Eu tenho que ver sua entrevista, pá. Eu gostava de o entrevistar. Ouve, é mais um português a topar. O que é incrível, meu. O que é muito, muito incrível. Ah, Chicão. Tenho mais notícias para ti. Mais notícias. Store Regionals, que foi anunciado pela Bandai, não vai chegar a Portugal nem à Europa. É apenas para os Estados Unidos. E vai arrancar em junho. Ou seja, só em setembro é que a Europa vai ter Store Treasure Cups. Store Treasure Cups vai ter uma particularidade. Vai depender do número de lojas que se candidatar. Opa, acredito já. Eu acredito. A Bandai infelizmente não vai conseguir lançar na Europa. Opa, em setembro vamos ver como é que corre. Vamos ver como é que também corre nos Estados Unidos. O Store Regional. É provável que. Tens um online. Não me digas que é no dia 4. Só no dia 4 estás no mesmo que eu. Por isso é que eu estou a treinar, puto. Eu estou a treinar por causa disso. Por causa do Regional Online. Espera aí, eu estou a falar para aqui que nem uma besta. Estou a falar bué alto. Ya. Estava a falar bué alto. Tens os 26. Ok, estás no último. Estás no último. Eu estou no primeiro logo. Ou seja, eu nem sei se nesse, muito provavelmente é B1 e ainda não estará disponível. Eu estou muito a ponderar ir de LoL. Se a B1 for legal. Se não for legal, vou de Gekko Moria. Eu não sei jogar de Sakazuki. Red Purple Law sofre ainda um bocado. Pá, e eu, da forma como jogo Red Purple Law,
se eu apanhar 5 katakuris, vou-me ver lixado. E é provável que apanhe 5 katakuris. Porque pelo regional de Wolverhampton, eu vou de Reijo ou então monto Whitebeard puro e duro. Justo, justo. A Reijo, desejo-te toda a sorte deste mundo para não apanhares um Red Purple Law. Por favor, não apanhes um Red Purple Law. Se tu apanhas, ele vai-te fazer muito mal. Ele vai-te fazer mesmo muito, muito mal. Pá, é difícil o matchup que não ganho contra Reijo. Por causa da habilidade do líder de mandar logo os 3 dons para trás. Já não me interessa se fico nos 3-4. A Reijo, por norma, está sempre nos 6-5. Red Purple Law fica a falar com ele e dou-lhe a vitória. Nem jogamos. Tipo, ficou a fazer decklist, a conversar e tal. David, bem-vindo, meu. Muito bem-vindo. Muito, muito bem-vindo. Como está, seu doutor? Está no aço, tudo no aço. Estamos aqui com o Gekko Moria, hoje vamos ver se fazemos um jogo ranked ou dois. Bem, eu vou começar. Já vou aqui há meia hora e ainda não comecei nenhum jogo. Ora, baixar isto. Vamos aqui começar. Tentar começar. Ora, onde é que está? Joint. Ok. Começar a fazer uns joguitos só para testar. Ora, vou-te guiar com a Moria. E vamos aqui experimentar. Pá, o pessoal pode-me ver a jogar e eu espero, tipo, não fazer muita barracada. Se verem que eu faço, avisem. Olha, sobre aquilo do vídeo. Estás a gozar? É que nem a gozar. Ó, Chicão, então. Eu vou esconder a mão, pá. Eu vou esconder a mão. Eis, que desgraça. Então, espera aí. Deixa-me só aumentar isto aqui, assim. Pronto. Agora vem em grande e boa qualidade. Ou péssima qualidade, aliás. Eu não estou a ver a stream, não vou ser porco. Ok. Máquina, já te mandei o código. Que querias? Temos que falar. É verdade, temos sim. Olha, enganei-me. Eu enganei-me. Eu escolhi o líder errado. Eu escolhi o líder errado. Calma. Calma, Gecko. Ok, host. Já estou a criar, Chicão. Já estou a criar. Oi, isto não dá. Ok. Let's go. Agora é mais sério. Agora é mais sério. Ok. Vou meter aqui. Para vocês conseguirem ver a full board. Ora, vamos tentar. Eu não tenho a certeza contra Reijo, sem mais ou menos o contar. Temos o Ichiji. Podes ficar, podes. Não tinha visto a mensagem. Ok. Vou dar keep. Uf. Fudeu. Fudeu muito. Lucas, eu já te digo como. Olha, acho que vais conseguir fazer uma entrevista. Estava a pensar nisso, estava. Mesmo que estava a pensar em fazer isso. Fuck, primeiro turno já está a meter a Reijo.
Aqui vou-lhe dar a oferta de ter que descartar uma carta. Descartar uma. Está cheio de Navy já no 3. Seja stage, yeah. Ok, portanto, neste turno a gente tem que fazer pressão, mas temos que também mandá-lo embora. A gente tem que aplicar pressão e mandá-lo embora. Mas não conseguimos. Deixa-me pensar. Vamos atacar a vida. Ok. Portanto, Lucas, a cena. A cena das altartes é uma pasta que tu tens dentro do simulador. Na pasta que tu sacas. E tu tens lá resources dentro em que tu tens que substituir as imagens. As altarts eu encontrei num site. É SAD. Por acaso foi SAD. Acho que o Chicão enganou-se e meteu-se um dona mais no líder. Mas queres repetir? Por mim, há. Por mim, tranquilo. Vamos fazer aqui um rematch só para treinar um bocadinho. Não, tranquilo, tranquilo.
Vou dar uma liga. Ok, podia ser pior. Podia ser pior. Ou seja, temos aqui coisas para fazer ainda. Ainda temos aqui coisas para fazer. Provavelmente pode jogar uma rage. Já não joga. Ok. 3 dons. 3 dons. Posso. Posso. Atacar para 6. Usar. Traz uma carta e dá counter, ok. Okay, traz mais uma e já conseguiu buscar o Ichiji, nice. Temos que dar bloco do primeiro. Porque o segundo vai ser o Ichiji, ele manda down menos um. E ele ganha rush. Seja. Vamos ver o que é que isto me dá. Ok. Vamos agora rezar. Nada feito. Não quis ajudar. Não quis ajudar. Vamos atacar mais uma vez. Soniczão, como é que é? Muito bem-vindo, meu. Muito bem-vindo. Estás aqui a fazer uns ranked games. A ver como é que isto corre. Anda um V1, pá. Tem que ir, tem que ir. E mais um rush. Não dá, temos que defender isto. Vou ter que trachar isto. Caraças, tanta carta na mão. Sonic, a seguir vou 1, a seguir aceito. Já que convidaste, eu aceito 1. Ah, hoje vou estar por aí. O Chicão, por acaso, encontramos no servidor de rank. Ou seja, encontramos agora um contra o outro. Ixa, mais um XG. Ah. Fuck. Tá muito foda. Também tenho experimentado os ranks, é nice. Opa, yeah. Ok.
Ele tem três cartas na mão, três vidas. Era muito swing que tinha que passar. Cinco. Agora, se ele tiver o Trichigi, tá GG. Quantos é que estão no 3? Tá aqui 1, 2, 3. Tuia. Merda. Ou seja, eu só preciso defender dois swings. Espera aí, será que ele tem o quarto? Um, dois, três. Ei, ele tem um quarto! Não! Não! Ia não! Ou seja, 7. Ou seja, foi buscar um 2K. Ele foi buscar um 2K. Ia meter os 4. Ok, não teve os quatro. Eu tenho três, quatro, cinco swings. Hora de matemática já. Eu sei que ele tinha um 2K counter, infelizmente acho que desapareceu. Foi sem querer, Chicão. Chicão, foi sem querer. Eu ia fazer o swing e aquilo me apareceu o botão de. Estás aí, Chicão? Ó, Chicão. Por favor, diz-me que estás aqui. Ai, sem querer. Eu saí sem querer, meu. Que eu estava no lugar do swing.
tive azar. Falta o teu quarto Ichiji. Com o quarto Ichiji tinhas-me partido o focinho. Ai. Eu sei, eu sei. Veres os quatro é muita, muita broken. Atenção, eu tive um bocado de sorte porque encontrei dois Ice Sages depois de utilizar um Great Eruption. Pá, foi um bocadinho de sortudo. Mas de resto não tive Absalom na vida. Não tive Absalom na vida. Mas foi muito bem jogado, meu. Foi muita play que eu também não fiz corretamente, mas eu acho que justo, justo. Anda ali a tentar. Bota, manda. Andei. Já percebi, andei ali a tentar. É justo, é justo. Sonic, queres fazer um? Este DR morre pelo próprio. Se tu não fazes a curva. Se tu não fazes a curva. For being in a game threshold. Estou no giveaway. Estou no giveaway da TCG? Qual giveaway? TCG está a fazer giveaways? Cena mais estranha. Que cena mais estranha. Ora. Desculpem, deixem-me só ver aqui uma coisa. Está à procura de uma mensagem. Já não encontro. Bora, bora. Manda-me o código. Manda-me o código. Infelizmente, Chicão, o deck, quando tu falhas os certs, a cena é tipo a quantidade de coisas que podes comprar para restabelecer as cartas da mão. Sempre que estás a mandar dons para trás, compras com a habilidade de líder. Com o stage. Vais procurar uma no top 3. Depois há o evento que te vai buscar ao top 5. Máquina, bora, bora. Ui, Katakuri. Estou tão na merda. Ok. Portanto, o que é que a gente quer na mão? Temos que equipar. O que é que queremos no trash? Não! Oh. Não! Não é isto que eu quero no trash! Parece que aqui jogo no modo hard. Justo, justo. A cena é que só me calha mãos mortas no simulador. De vez em quando, já. De vez em quando, já. Trachar uma. Trachar uma. Claramente não quer chaves no 3. Ya! Nem sabos, nem borsalinos, meu. Foram os 3. Foram os 3. É que o meu problema foram logo três. Isso já não passa. Espera. Sabe é late game. Deve ser a carta mais forte nesse match. O Sabe é. O Sabo é, deixa-me pensar.
Será que quer trachar uma da mão? Acho que fiz mal, devia ter. Não, mas a cena do ataque eu nunca consegui resolver depois. Porque o ataque é. Quando eu estou a atacar, já meto a board. Se ele trigasse, eu ficava sem board. O late game do Gekko Moria, tipo, é muito bom ter os sabos, mas no build é ótimo para poderes ganhar mão e para poderes ganhar 3. Ganhar mão, pronto, reciclar a mão. 5 para 8, yeah, sure. É muito, muito forte. E eu não tenho. Eu não tenho o que eu queria. Continuo a não ter o que eu queria. Temos que bater alto agora. Vida, usar. Vou trashar. Já, não tive sorte. Não tive sorte. Obrigá-lo a trashar mais uma carta e levar uma vida. E está a jogar. Sete vida. Tem 7 donos. Não tenho aquelas. Eu não tenho aquelas. Ih, não me calha. Não me está a querer aparecer. Se quisesses fazer o swing à board, devias ter feito antes. Vou trashar uma. Uf, mais um Borsalino. Não. Faltam 26 cartas. Onde é que eles andam? Ixi, é que não aparecem em lado nenhum. É agora? Let's go! Aí vai para o trash, não! Ai, que merda! Não! Não é isto que eu quero! Why? O jogo está-me a trollar tanto, meu! Ei, o jogo está-me a trollar tanto! Tell me why. Ain't nothing but a heart. Acho que nenhum de nós vê nada, mesmo a sério. Deve estar tudo na vida. Deve estar tudo na vida. É que não vou conseguir fazer removal, meu. Devia ter deixado. Agora precipitei-me. Devia ter utilizado a habilidade. E não parece-me.
Duas para o bottom deck. Eu vou querer isto no bottom, isto trazer de volta para a mão. O que é que eu quero trazer para a mão? Ele tem três swings grandes, eu não tenho blockers. Eu não tenho blocker nenhum. Zero triggers em amarelo e pain. Mesmo a sério. Zero removal em Gekko Moria é fodidíssimo também. Foda-me. Foda-se. Não dava para fazer setup nenhum, de nada. Aqui vai ser uma questão de escolha. Se ele quer ir para cima de mim, sem ou com a Big Mom, custo 10. No pior dos cenários, é o quê? Seja 9. 9, 10, 11. Sete danos. 5, 11. 2 aqui, 10. Eu acho que aqui. Isto é um bom bait. Isto é um bom bait. Agora, como é que alteras as skins das cartas? Portanto, eu altero as skins das cartas numa pasta que está dentro do simulador, que tem uma pasta chamada Resources. E aí dentro depois tem outra pasta. E depois tem a lista. 10. Ok, já não vais jogar a Big Mom. Ok. 1, 2, 3. Não, não posso defender e não. Portanto, quatro cartas na mão. Perdão, pior dos cenários está aqui um bez. Eu já mostro o meu ambiente de trabalho e já vos explico como é que é. No simulador, ok, vocês abrem, tem o build Windows, OpenTCG Sim Data. Tens os fichiers para meter lá. Ah, espera, eu arranjo-te o link, desculpa. Copiei. Agora tenho que fazer contas. Quatro cartas é bué, meu. Copiei para meter lá no simulador. Certo, ele tem que mandar duas cartas embora. Ui, não tinha. Ei, o trigger. Vinha agora o trigger. O trigger vinha agora. Faltou aquele reject. Justo. Justo. O Absalom vieram-me agora. Dois na vida e um no top deck. Fuck. Mas tu também não viste nada. Eu não vi nada também não. Eu não vi mesmo nada, infelizmente.
Pior das hipóteses é Amar. Yeah. O Amar tinha-lhe dado jeito. Tinha-lhe dado jeito. GG, Sonic. Grande. Grande GG. Portanto, eu agora vou dar aqui uma ajudita ao pessoal. Onde é que eu tenho as cenas? Eu tenho um link guardado que tenho os links das cartas e estão no Drive.